Você acorda de madrugada para usar o banheiro, mas o vaso se transforma num monstro. O que você faz? Joga uma bomba dentro do vaso. Saio do banheiro. A bomba não faz nem cosquinha no vaso. E você não consegue sair do banheiro porque a porta está trancada. O que você usaria para sair do banheiro? Machado, serra elétrica ou um cupim? Serra elétrica. Eu iria serrar a porta e correr pro meu quarto. Cupim. Porque ele iria comer toda a porta de madeira.